Bom, 6h30. 6h30, já está de dia. Pior que já está na aula. Vamos para a mãozão buscar aí, melhor ver como é que isso correu. Está já. Vamos para mais um vídeo de paz. As condições eram boas, mas como ainda não falhei aqui na rampa desse posto, isso é um posto velho das feteiras, isso é um posto muito antigo. A rampa não tem condições nenhumas, a rampa é de pedra, a pedra tem pedras bicudas, tem pedras redondas, as pedras não estão muito chegadas uma à outra, o que faz com que tenha buracos grandes entre as pedras, o que torna extremamente perigoso, principalmente para caiaques. No instante, se a gente não tiver cuidado, pode romper o fundo do caiaque, se a gente sair ou entrar com muita força. Daí a importância dos PVCs que têm colhidos no fundo do caiaque. Não há só nesse posto, há outros postos que eu também costumo frequentar com o mesmo tipo de programa, esses postos mais antigos. São portos com as rampas partidas, rampas inexistentes e não é fácil às vezes entrar e sair. Aqui nesse caso, nesse dia, o mar estava muito bom, manso, e mesmo assim teve a sua dificuldade, porque há um porto que fica na lateral em relação ao sul. E mesmo assim tem uma grande dificuldade de entrar e sair. Como podem ver, basta um bocadinho de ondulação. Um bocadinho de ondulação e simplesmente torna-se impossível entrar e sair nesse posto. Porque ali faz ali uma garganta ali mais estreita, mesmo na entrada da rampa. Depois aquela rocha grande, a onda quando bate na rocha e vem para trás, precisa ter. Tem muito cuidado. E essa ondulação foi um pouco ou nada maior do que o habitual, nem vale a pena sair ou ir para aqui. É um posto. Isso é um posto em que tem que estar mesmo nas condições perfeitas, senão não vale a pena. Não vale a pena porque não vai correr bem. Estava ali, não estava muito forte. Depois a onda quando ia para baixo, o caiaque ficava em seco na deslizada. Está bom, está feito. Vamos para a moto do dia. Condições perfeitas, condições perfeitas, legal. Teórica vai perfeito, os navios estão perdidos.
já cheira a peixe. Não há uma minhoca. Já se quebrou o cheiro. Nada mal. Parecia ser meu ordem. Deixa eu trabalhar. Apenas se apanhar água está quanto também. Bom,
tenho que dar uma palavrinha sobre isso. Conseguimos chegar à marca, conseguimos dar com o lugar que a gente queria ir. A gente tinha uma expectativa muito grande aqui nesse lugar e eu vou explicar porquê. Já se apanhou aqui porcos, cavalos e já se pegou em peixe de arrebentar os aparelhos. Mas eu nesse dia a atividade de peixe estava mesmo quase nenhuma. Há dias assim, mas eu não acho que nesse dia tenha sido essa a razão para tão fraca atividade de peixe. A gente, ao chegar ao local, a gente passou por uma boia que sinalizava os cofres. E essa boia era antes dessa marca, atravessava essa marca tudo e ainda ia mais para fora ainda. Ou seja, devia ter sensivelmente, não quero exagerar, mas de repente, uma milha. Quase uma milha de linha com cofres atravessando essa zona toda. Ou seja, não estou criticando a pesca profissional, não é isso que tem causa. A pesca profissional, eles estão fazendo a sua vida e a gente, e são dispostos. Mas já não é a primeira vez que a gente apanha cofres ou redes, e quando a gente apanha os cofres ou as redes, simplesmente a gente não apanha peixe quase nenhum, ou não tem atividade de peixe quase nenhum. Eu não sei se é legal, se não é legal, eu não sei se pudem, se não pudem, e até não vou falar sobre isso porque não sei. Mas eu quero dizer que a razão de tão pouca atividade de peixe era simplesmente isso. Uma grande quantidade de cofres nessa zona. E simplesmente não havia peixe. As sondas marcaram muito pouco peixe e a gente estava sem saber o porquê. E depois de a gente muito conversar, já depois de sair da água nesse dia, a gente chegou à conclusão que só podia ser aqui, só podia ser os cofres. Mas pronto, isso é assim mesmo, isso não se pode fazer nada em relação a isso. As leis são as leis, elas estão fazendo a sua vida, por isso. Se é legal, há que respeitar. E dizer a todos que estão vendo o vídeo que simplesmente quando estiverem pescando caiaque e tiver o redes ou cuvos, não vale a pena insistir naquele local porque não vai dar nada. O peixe espanta-se, o peixe sai daquele lugar e a atividade ali fica quase nula. Por isso fica aqui o conselho. Quando estiverem pescando caiaque e darem com a. Aparelhos de pesca profissional na água, mas vale procurar outro sítio para pescar. Peixe, senhor. São bom. Peixe, sim, senhor, vai peixe. Não sei o que é, mas um vai peixe. Ah, sim, senhor. Tem que ser com calma, que isso está fã. 116 metros. Está extremamente fã.
Mais um puxinho agora de ti. Olha-me, sopra aí. Olha-me, o tamanho disso. Olha-me, só o tamanho desse peixe balão. Ah, mas os assist hooks da Fishing Crazy Stay, eles não roubam. Desse peixe balão, hein? You know. Ativo. É disso que era para dar. Temos. Deve ser ao prova de novo. Está pior que apanhar legal. Vamos se apanhar legal.
já fui de preso. Agora, fazer uns apanhotes na roda de pulso. Pode ser que seja melhor parte do dia. Está ali o macho de Tiago, ali ao fundo, com o macho de peixe-balão. Peixe-balão com ele, 3-1 que ele me dê. Vinha um e ele apanha 3, deu para 3. Epá! Era um dia que a gente tinha que espumatar, umas marcas, tínhamos que ver. Ou dá certo ou não dá certo, a gente tem que se espumatar. A gente nunca espumatar, já tinha que só. Por isso, meio-dia. Peixe nem para o gote, mas como eu digo sempre, não há isso que conto. Vamos para estar. Está bom, é para entrar por ali. Foi um aprendizagem, como eu costumo dizer. E eu não digo isso, não é porque não dei peixe, eu digo isso porque a gente foi
para fora, sempre direitos para fora. Mas as marcas que marca ali nas costas náuticas, mais baixas, que ficam mais ou menos a 1 milha e meia, 2 milhas aqui da costa. Tanto a apanhar esse tipo de peixe, porcos, cavalos, o tipo de peixe que a gente já apanhou. Mas simplesmente não dei não. E ainda também um barco e ainda estava apanhando também, não dei. Estivemos nas duas marcas, que ficam desviadas antes de sair de repente 1 milha, ou seja, a gente pedalou. Quase que dei para dar a volta aí. Mas agora parece assim, quem sabe depois outro dia qualquer gente vai lá fora apanha, hoje a gente foi na apanhou, isso é assim mesmo. Dê para matar o vício, dê para a gente vir aqui às feteiras que a gente gosta bastante. A gente se tivesse ficado mais prudente, tinha apanhado, portanto tinha aqui, aqui por ali umas biquilhas e a gente conhece melhor as padres. Mas isso era se a pesca de caiaque fosse só sobre apanhar peixe, o que não há, a gente está aqui a experimentar coisas novas, sítios novos. Maneiras novas de pescar, e isso implica de vez em quando levar algum rapsol. Bom, deixa-me mostrar aqui o peixe. Não há nada para ir além. Uma bicuda e um peixãozinho. E aqui o mastial. Mas de balão, duas bicudas, uma boa e uma tamanho da cara. Bom, há peixe. Por isso não há que ter vergonha. Com isca nada, foi tudo uma que giga e uma com a mostra no currículo. Mata ali na frente, mais que eu. Não gosto de jucaio, não gosto de jucaio. Mata ali na frente só para ficar para a praça. Esse lugar não deixa de ser bom. Esse lugar há os meus lugares preferidos para pescar. Mas também nesses lugares também estão dias que simplesmente não dá. E as duas bicudas de ouro. Ali os peixinhos. Está feito por isso, não é, tio? A próxima vai ser melhor. A partir de agora o Moro vai deixar de voltar alguma vez, por isso. Lá vou o dia, que vai ser novo, se calhar de pescador. E hoje ainda é feito peixe. Está pronto.